Cristina Amaral está agora comandando a live, ela é uma das convidadas, mas ainda tem Maciel Melo, que é Josildo Sá, homenageado do São João do Recife. Ciro, a gente volta com você. Feliz dia de São Pedro para todo mundo. Valeu, Jaque, isso mesmo. Feliz dia de São Pedro, todo mundo curtindo em casa. Vamos ficando por aqui. Você acompanha agora o Jornal da Record com as principais notícias do Brasil e do mundo. Depois dá uma olhadinha lá na live direto do Sítio da Trindade, porque ainda tem muita gente boa para tocar, como o Josildo Sá, por exemplo. Um dos homenageados do São João. A gente se vê amanhã, 7 horas da noite, logo depois do Cidade Alerta Pernambuco. E você continua com um pouquinho da live da véspera de São Pedro, direto você em casa. Um grande abraço e até lá.